Esse canal não é oficial do Flow, é feito por um fã. A gente aprecia o serviço dele e dá um like aí e se inscreva. Miau. Tem vários. O Google Lens já faz isso. Caralho, alguém tinha que criar o aplicativo VidaDex. E aí, é claro que você ia ter um Android, né, cara? É, você é claro. Tem cara de Android. É, mas é isso mesmo, cara. Que isso daí... Qual que são os Android pica aí? Eu não ligo. Manjo? Ah, não qual manjo. Qual que é o seu? O celular? O meu celular? Esse aqui é um Pixel 3. Ah, isso é bom que eu sei. Google então, Pixel. Então, claro que tu ia ter um Android, claro. Mas é aí que tá, porque eu já gosto de programar. Exatamente. Aí ferrou. Meu irmão é programador e eu sempre converso com ele. Fala, meu, a gente não se dá com celular da Apple, porque... Ele é muito fechado pra começar, não, né? Você grava um negócio e não sabe onde tá o vídeo, tipo, ele tá aí dentro. Se eu espetar aqui no iCloud, ele aparece. Verdade, sabe? Verdade. E aí você tem que usar o software pra conseguir tirar o vídeo. Eu tô pensando em ir pra Samsung, pra Android de novo, cara. Eu tô usando esse iPhone aqui, porque o Jean é um Apple fag do caralho, e aí ele fala, tem que comprar iPhone por causa do Instagram e tal. Mas eu nunca uso a porra do Instagram, a verdade é essa. É, a qualidade fotográfica é muito boa, né? Mas assim, esse aí eu imagino que seja também, né? É, eu gosto bastante. Gosto bastante. Acho que isso não é esse o problema. O grande lance é que... Não. Eu acho que existe um fandom pra Apple, que eu acho que é inclusive porque eles são a maior empresa do mundo, né? A marca deles é muito forte, né? Não, mas tem que admitir, os caras não fazem produto ruim. E isso, e aí... É, aqui no Brasil é muito caro porque acaba sendo em dólar, mas se você tá fora do Brasil, tipo, vai, o mercado... Todo mundo tem um iPhone, fodão com os Estados Unidos. É, se você, pra você não é caro, você já vai direto no que é garantido, né? Sim. Agora... É que Android também tem pra caralho, né? É uma porrada de qualidade de Android. Então, né? Não sei, cara, porque acho que depende da qualidade do telefone. Exato, também. Então, isso que é o negócio. Tem várias áreas. Mas eu gosto muito, cara, porque eu acho tudo que eu preciso, eu consigo mexer, não sei, pegar os arquivos onde eu quero. Eu tinha um... Quebra todo, pra mim é suficiente. Eu tinha um Galaxy S2, muitos anos atrás, 2012. A Mari teve o Galaxy S2. É. Então, e esse celular aí, tem uma galera da internet, tem uma comunidade que fica fazendo custom ROM, sabe? Troca o Android dele por um outro. Meu irmão já faz isso no dele. Então, o meu tesão era ficar fazendo, descobrindo qual era o ROM mais foda pra colocar e tal. Aí eu usei o Cyanogen um tempo, aí tem uns que são baseados no Cyanogen, que é mais foda, tem mais coisa. Transforma o celular num phablet, que chama, que é a mistura de um fone com um tablet, tá ligado? Aí ele tem outras... Vai liberando funcionalidades no teu aparelho. E eu achava isso muito foda, cara. Ó, o primeiro iPhone que eu encostei, a primeira coisa que eu fui tentar fazer era um jailbreak. Foi... Mas não era só pra ver se eu conseguia, tá ligado? Cara, que doideira. Não, no Android tudo isso é muito mais fácil muito de fazer mais fácil. Tudo isso. É, ele é super liberado. E o que eu gosto também, cara, é que quando eu preciso mostrar algum app pra galera, tipo, usa esse afinador aqui porque eu vou fazer instrumento musical, ou usa esse negócio pra ver estrela, é do celular que a maioria das pessoas tem um Android. É, sim, porque... E também no iPhone tem muita coisa paga, né? Sim. Mesmo que é $1, sei lá, você vai pagar baratinho, é pago. Então, vamos mostrar coisa mais ao alcance da galera. Sim. É, eu acho que o Android tem essa vantagem competitiva que é muito forte. E assim, não é que eu desgoste do meu iPhone, mas é só que eu concedo pros caras do Android que, de fato, ele é muito mais aberto. Sim, sabe? Sim, ele é um ecossistema gigantesco, né? Muita coisa... Pô, dá pra fazer muito... Cara, dá pra instalar Android naquelas... Sabe aquelas... Uns TV Box que você... Pra transformar tua TV na TV Smart? Então, tu pega aquela porra ali e instala um emulador de, sei lá, de fliperama num Android que tem ali o caralho que consegue jogar... O teu bagulho vira um videogame, tá ligado? É, então... Não, o que a gente tá falando do Raspberry, ele serve pra essas coisas, sabe? Uhum. Ele tem essa capacidade, você usa pra... Pra emulador a galera usa muito, pra emular jogo, emular fliperama. Um amigo meu fez um fliperama com Raspberry.